É, meu filho, aqui, ó. Aqui no Mororó, me balançando, graças a Deus. Hoje, um sábado, 12 de outubro de 2022, dia de Nossa Senhora Aparecida, dia das crianças. Tô só me balançando. Só achando graça. Tô só achando graça. E a vida não pode parar, tem que continuar. Se eu fui rico, se eu fui pobre, não me lembro. Se eu fui rico, me roubaram. Oh, cachorrada do diacho. Não dá pra entender isso aí não, viu? É, meu compadre. Reis Vídeo Produções, ó. Vamos em frente, que atrás vem gente, né? É, o cara aqui, ó. Balançando, graças a Deus. Essa que é a frase, ó. Se eu fui pobre, não me lembro. E se eu fui rico, me roubaram. Tamo junto, meu povão. Meu abraço e boa tarde. Pois é, meu povo, aqui ó, que maravilha, ó. O carro caiu, meu povo. Só balançar o galho e ficar o caju, meu povo, ó. É fantástico, ó. Aí, é por isso que eu disse ali fora, ó. Aqui no sítio de Mororó, pau preto, nosso amigo Sulino. É por isso que eu disse ali fora, ó. Se eu fui pobre, não me lembro. Também se eu fui rico, me roubaram. É, meu filho. Reis Vídeo Produções, abraço a todos vocês. E o meu boa tarde. Tá bem? Aí, meu povo, ó. Que maravilha, ó. Fartura maravilhosa, viu? Tô aqui no sítio Mororó, pau preto, nosso amigo Sulino. Nós pegamos os cajueirais aí, juntamos castanha. Que maravilha, foi bem ligeirinho, tem uma carrada e o modobró e mais castanha ali, ó, que maravilha, viu? Foi por isso que eu disse ali fora, me balançando, se eu fui pobre, não me lembro, sabe, se eu fui rico, me roubaram, ô cachorrada do futuro, viu? Marcelino, rapaz, para o canal Reis de Produções, rapaz, boa tarde. Que eu tenho para dizer que aqui tá só de boa aqui nós, eu e o Bibizão, viu? Aqui o tanto de caju que nós apanhamos nesse tanto ali dos pés, e tem mais, viu? A galera daí no meio do mato ali, eu... É, Bibizão aqui, minha esposa e o meu enteado. Era todo mundo procurando caju hoje, num feriadão desse. Pronto. Vai dar certo, vai arrumar dinheiro pras castanhas. Hoje, graças a Deus, dia da Senhora Aparecida, dia das crianças. É, mas com nós não tem feriado não, né? Tem não, a gente trabalha mesmo, e pedindo força a Deus, sabedoria, pra gente poder vencer o dia a dia, né? Meu povão, tamo junto, hein? Inscreva no canal, deixe seu joinha, que o canal é cultura. Tamo junto. Meu abraço e boa tarde. Boa tarde aí pra vocês.